arrasto de um jovem que frequenta a Praia de Maria Farinha em Paulista. Esse vídeo tá bombando na internet e é mais um exemplo para você que antes dependia só da televisão, do jornal, do rádio. Você hoje também tem sua rede social para fazer o protesto e colocar na rede social aquilo que você acha que está errado. Foi o que fez esse jovem, o Adeilton. Tá? Nós conversamos com ele ontem, ficou revoltado porque chegou na praia e encontrou fezes, encontrou esgoto na praia de Maria Farinha. Gravou o vídeo, já tem não sei quantas curtidas, bombando na internet. Só teve um probleminha, é que durante o protesto dele aí, teve um pequeno incidente. Mas o protesto valeu, está acima desse incidente. Vamos acompanhar, põe no ar. E aí, amigas e amigas, gente, eu tô aqui na praia de Maria Farinha. E hoje, gente, quero falar desse absurdo que aconteceu comigo. Ontem, meu amor, tava tomando banho, fazendo a louca. E o que é que acontece? Quando eu olho do meu lado, um submarino. Eu que me deve! Quando eu olho, tá o tamanho do colote. Aí, meu pai, de onde é isso? Não tinha ninguém tomando banho, gente. Aí, isso é estranho. Quando eu olho, olha o absurdo, gente. Como é que pode isso, Brasil? O que é isso, governo? Um esgoto diretamente pra praia, pra natureza. Não pode não, Brasil. Bora lá, segue o filho, que eu quero mostrar a cara do esgoto. Olha aqui, filma a cara dela, filma a cara desse esgoto, filma. Filma, produção, não pode não, Brasil. Eu pensando que isso aqui era uma coisa muito reservada, uma coisa limpa. Quando eu olho o esgoto diretamente pra praia, não pode não, gente. Eu tô abismado. Eu vim aqui pra gravar esse vídeo porque eu tô revoltado com a praia e com a organização das pessoas que tem coragem de botar essa pra uma porcaria de uma praia, porque eu tô revoltado. Levar até lá na frente, porque eu quero mostrar os absurdos que tá acontecendo aqui no Brasil. O povo parece que não tem piedade, gente. Isso pra mim é coisa. Ai, meu Deus! Que isso? Me dá mal, bravo! Ai, tô só feio, vem cá! Ai! Ai, vai! Vai! Ai, eu tô caindo! Olha a sandália, pega a sandália, sandália, viado! Pega a sandália! Ai, viado! Ai, ai! Apesar do incidente, Adeilton, muita gente gostou do seu protesto, tá? Inclusive aqui pelo Facebook, tem uma internauta dizendo, adoro o Adeilton B. Tem que fazer isso mesmo, tá insatisfeito? Reclame! Ai, meu Deus! Reclame! Ninguém vai à praia pra tá tomando banho de fezes, não. E essa área eu conheço muito bem, viu? Janga, Pau Amarelo, Conceição, que chamo ali, Maria Farinha. Esgoto puro. E rapaz, vocês gostaram da queda do rapaz? Ontem a gente conversou com ele. E com muito bom humor, o Adeilton pode colocar no ar porque isso é revoltante. São vários canais aí que jogam, além de água da chuva, joga esgoto pra praia. Aí ele já é muito conhecido na internet, viu? Muito conhecido na internet. Use sua rede social e proteste. Em nota, a Secretaria de Meio Ambiente Paulista informou que desconhece a existência de despejo de esgoto na praia de Maria Farinha. E eu peço aos excelentíssimos funcionários de lá que deem uma passeada na praia. Olhem direitinho, porque tem coisas irregulares por lá, viu? A nota diz ainda que uma equipe vai ser encaminhada ao local para verificar esse problema. E veja a importância hoje das